Olá, tudo bem? E depois da letra P, que outra letra nós vamos aprender hoje? É a letra Q. A letra Q vem acompanhado com a letra U. O sonzinho dessa letra é igualzinho o sonzinho da letra C. Como que é mesmo o sonzinho? É assim, ó. Que palavrinhas, que objetinhos começa com a letra Q? Quiabo, queijo, quadro e muitas outras palavras. Então, o sonzinho é... Até mais, até a próxima outra letrinha. Material pedagógico incrível, para a idade de 3 a 4 anos. Aprender é divertido, kit completinho para você usar com sua criança. Tem atividades lúdicas, para reconhecimento de letras e sons, coordenação motora, pronto para usar. E além do mais, tem planejamento semanal. Compre agora. Entre em contato no WhatsApp 66 99 915 8841.